Salve, galera, Crantox, mais um vídeo de test drive aqui. Dessa vez, galera, é Fire on Fight Online Multiplayer Shooter, um jogo aqui que eu recebi da desenvolvedora. Essa daqui é a versão de PC. Vamos ver qual é desse jogo. Espero que gostem. E é isso aí, vamos lá.
Bem, galera, é isso aí, fizemos um test drive aqui desse Fire on Fight, online multiplayer shooter. Eu achei um jogo interessante, assim, ele me lembrou bastante a época que eu jogava Call of Duty, Modern Warfare 2 e 3, na época do PlayStation 3, só que esse daqui é no caso de PC. Recomendo, assim, se você gosta desse tipo de jogo. É o tipo de jogo que tem futuro, assim, para um multiplayer frenético e competitivo. Vou deixar o link aí para vocês, se vocês se interessarem em comprar. Agradeço a desenvolvedora por ter mandado a chave. E é isso aí, galera. Quem tiver, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar presente para dar aquela força, assim, se for inscrito. Caso queira ajudar o canal, tem um sistema de membros e também vale demais. E é isso aí. Nos vemos então no próximo vídeo. Falou!